Olá pessoal, se você tem uma moto Neo e está ouvindo um barulho de algo arranhando ou batendo ali do lado esquerdo, onde fica aqui ó, o motor de transmissão, sentiu a moto também perdeu a força na subida, o problema pode estar aqui ó, os roletes. Então vamos trocar os roletes, deve estar alguma coisa ali que aconteceu. Aqui são para esses modelos, tá? Vou mostrar já as ferramentas que vamos usar. Chave Phillips, chave número 8 e a 10. E o link que vai estar na descrição aí dos roletes para vocês trocar, tá? Tem várias marcas, né? Tem a peça genuína e tal, mas acredito que não veja tanta diferença de um para o outro não. Então coloquei isso aí mais em conta aí, o melhor aí pra gente usar. Bom, vamos ter que tirar o filtro de ar Phillips, uma peça aqui e também parafusos aqui, porque a gente vai precisar tirar aqui ó, esse parafuso aqui, por isso que a gente tem que tirar o filtro. Desparafusei ao redor 6 parafusos. Caiu quando tirou, mas normalmente é assim. Ó, preciso trocar esse filtro de ar também. Você já vai para outro vídeo. Agora vamos desmontar essa peçona aqui. Bom, uma coisa para vocês não ter travamento aí na hora de tirar os parafusos, tira esse daqui, porque você terá um acesso mais fácil aqui. Aí vocês podem pegar a chave 10, né, e fazer esse trâmite aqui, ó, para poder tirar esse parafuso aqui, ó. Que ele é bem comprido, ó. Então o maior parafuso é esse aqui. Aí tem um outro detalhe aqui, essa parte aqui de baixo, né? Esse é o segundo ou médio, né? O parafuso segundo e o médio maior. O menor é essa peça aqui. O menor é essa peça aqui. Aí sai esta tampinha. Tirando essa tampinha, tira essa peça daqui. Peças desse tamanho, peças não, né? Parafusos nesses tamanhos são esses ao redor, que é padrão. Ó. Aqui, tem outra aqui, embaixo já foi, aqui tem outro, aqui no cantinho. E é isso, são esses necessários para a gente abrir a tampa. Agora eu vou abrir. Limpinho. É interessante vocês tirarem, já está aí desmontado, tiram essa peça aqui para limpar o filtro, tem uma espuma aqui dentro. Agora vamos na parte do que interessa. A minha estava com esse barulho característico quando ligava. Pode ser que vocês... Ó, vocês ouviram mesmo? Vocês vão comparar aí com... Fazendo esse barulho assim, só que mais contínuo, né? É essa peça aqui que acabou folgando. Por quê? Porque os rolamentos ficou... Rolamento não, os roletes, né? Os roletes ficou...
Isso mesmo. Aí aqui faz encaixando, empurrando aqui essa pecinha bem devagar para os roletes não descarrilhar lá dentro. Olha lá, caiu. Eu vou ter que fazer sem segurar a câmera aqui, mas com um jeitinho dá certo lá para vocês. Como os roletes ficam soltos, vocês vão ter que fazer esse trâmite. 2 dedos assim e o indicador segurando aqui e leve até lá. Coloca bem reto. Vou dar uma pausa aqui que não vai dar para fazer com a câmera. Encaixa até o fundo. Colocar a rola no centro. Vamos colocar ali a rola do centro só para apoiar a correia. Aí você dá uma apertada aqui, só um pouquinho, só para ela poder encaixar ali. Bom, encaixou essa peça bem retamente lá, né? Bem rente. Aperta essa peça aqui com a mão mesmo, é bem macia ela. Aperta para trás aqui, ela vai criar uma folga na correia, né? Pega a argoela, coloca aqui essa argoela aqui. Aí pega aquela peça da frente, coloque aqui. Por causa da correia, mas aí, ó, perfeito. Aí agora vamos com essa peça com a argoela já pronto aqui. Então essa peça aqui vai nesse rente que sobrou. Aí, ó, perfeito. Com a argoela. A chave aqui é a chave 17. Ó, se atém, essa aqui tem que ficar encaixada. Quando vocês forem apertar essa peça, essa daqui tem que ficar encaixada. Beleza? Bom, dei uma partida apenas alguns segundos. Então essa peça já voltou ao modo correto. Creio eu que o aperto aqui já ficou bom. Então é só colocarmos agora esses 10 parafusos, né? Para facilitar na hora de colocar essa peça, coloco o maior parafuso aqui para ele segurar, aí o outro aqui, né, encaixado para segurar, vai ficar mais fácil para vocês encaixar ali. Aperta um pouco esses parafusos com o dedo mesmo. Foi o que eu fiz aqui, apertei só para essa peça aqui de cima não ficar desencaixando. Vamos colocar essa peça aqui. Então já separa o parafuso maior, o médio e o menor de todos. Vamos pegar o médio primeiro. E vamos colocar aqui nessa parte. Porque esse plástico vai esconder. Depois eu vou dar um aperto mais forte aqui, mais firme. Aí pega essa peça nesta posição, coloca meio de lado assim, depois só empurrar bem fraquinho. Encaixou. Pega o parafuso maior, coloca ele aqui, e o parafuso menor vai aqui, ó, atrás. Perfeito.
Tudo já montado, trocas de roletes concluída, avaliação dos roletes anteriores. Olha isso, horrível, horrível, horrível mesmo. É isso aí. Se puder, compartilha, comenta, manda nos grupos aí de moto aí e tal. Yamaha Neo 125. E é isso aí. Vai aparecendo os probleminha, vou enviando aí pro canal, tá? Ajuda aí, realmente foi bem detalhista aí. Duvido vocês encontrarem um tutorial que tivesse assim tão completo aí pra vocês, beleza? Um abraço.